Você que é editor, motion ou designer e quer sair na frente em campanha política para vereador ou prefeito, não pode perder essa oportunidade. Um pacote completo com mais de 490 arquivos, incluindo vinhetas, aberturas, elementos gráficos, elementos para redes sociais, elementos em 2D e 3D, libras, canopla, comerciais prontos, efeitos visuais e mais de 40 títulos e backgrounds animados. Chega de perder horas e mais horas de criação e edição. Crie projetos incríveis em menos de 10 minutos, utilizando os vídeos para a campanha política. Com os mais fantásticos elementos. Vídeos para a campanha política. Saia na frente. Link na descrição ou fale com nosso atendente. 81 97111 3625. 81 99779 5636.